Há dois dias da abertura do maior congresso da aviação agrícola do mundo, aqui em Sertãozinho, os preparativos seguem acelerados. Vamos conversar um pouquinho com o nosso presidente, Tiago Magalhães, e saber quais são as perspectivas para esse congresso. As perspectivas são as melhores possíveis. Né? O congresso já é um sucesso pelo número de expositores confirmados, é, o número de inscritos também antecipadamente surpreendeu. Nós já vamos atingir 2 mil inscritos, já superando todo o movimento do congresso do ano passado. E é possível que tenhamos mais de 3 mil pessoas aqui nos três dias de congresso. É importante frisar: nós conseguimos unir toda a cadeia produtiva da aviação agrícola, a cadeia da educação, é, fornecimento de peças de aeronaves. Então está todo mundo unido em um só evento. Trouxemos tecnologias, trouxemos drones, que vai estar tá aqui o Senai com simuladores de voo. Então vai ser muito interessante para quem quiser conhecimento. Também teremos excelentes palestras aqui.